Daxon Micael de Souza Rodrigues é um rapaz de 26 anos, moreno, 1,76 m de altura, com um olhar iluminado e nos passos apressados, carrega muita dedicação, força de vontade e fé. Talvez você o conheça por outro nome, Chandelle Kidman. Uma brincadeira entre amigos tornou a vida de Daxon badalada nos últimos anos. A Chandelle surgiu de por acaso, foi uma queda de paraquedas realmente. Uns amigos tinham um grupo chamado Five Queens, e esse grupo ele era ativo na cidade, eram 5 drags, e eu estava ajudando eles, até que um dia eles me perguntaram se eu queria também se montar com eles, e eu disse assim, acho que sim. E aí começou a partir disso, e daí eu fui enxergando o quanto é lindo, o quanto é bonito e árduo o trabalho da drag queen. E o quanto artístico isso é. E eu me apaixonei e nunca mais larguei. Daxon passava o dia com a avó materna, Dona Teresa, enquanto a mãe trabalhava como vendedora no centro da cidade. Até os 12 anos, não conhecia o pai. Somente aos 16, ganhou o nome dele no registro. Hoje, ele possui 6 irmãos. Mas foi acompanhando a avó em um tratamento contra o câncer que ele resolveu inovar e fazer algo em prol da alegria de quem precisava. Eu acho que o trabalho social parte de uma necessidade que o ser humano tem em ajudar o próximo. Então essa necessidade de ajudar o próximo eu tinha desde criança. Então eu ajudava meus amiguinhos da escola a fazer alguma coisa, alguém estava triste, eu procurava fazer uma macacada, pular para essa pessoa sorrir. Então essa relação de querer que o outro melhore é uma relação que vem minha desde que eu me entendo por gente. E a ação é porque eu tive contato com o hospital, porque minha avó teve todo o tratamento quimioterápico, porque ela teve câncer de mama. E daí eu enxerguei a plataforma que tem lá de acontecer magias, que é a sala da Rede Feminina de Combate ao Câncer, que fica dentro do Hospital São Marcos. Os shows do hospital são em formato diferente daqueles que Chandelle faz na noite. Ali, diante a tantas crianças, jovens e adultos acometidos pelo câncer, o artista encontra uma forma de levar esperança a estes pacientes e de criar forças para seguir em frente. A ação ela é uma troca. É uma troca de energias, é uma troca de amor. A gente se ajuda um ao outro. As pessoas falam muito que eu faço ação para ajudar as pessoas, mas elas também me ajudam muito, me ajudam a me melhorar como uma pessoa, me ajudam a enxergar o mundo melhor, elas me ajudam em uma série de fatores. E eu só quero retribuir isso para elas com amor e com o meu trabalho, que é o que eu sei fazer. A história é tão bonita que a Netflix, aplicativo de séries, filmes, novelas, dentre outros, irá lançar um seriado chamado Os Originais, sobre pessoas reais com histórias incríveis. E a de Chandelle ou Daxon será uma das exibidas. Eu não tenho sentimentos para expressar para as pessoas do que eu estou sentindo. O que eu sei que eu estou sentindo é uma coisa muito prazerosa e muito gostosa de se sentir, que eu não consigo explicar ao certo para as pessoas. Mas o sentimento que me vem é de gratidão. Que venham mais pessoas com atitude assim. Que outros Daxons, outras Chandelles surjam, sem copiar, porém reinventando a ideia de transformar a vida de quem precisa de uma esperança.